Deus de Israel. Aqui estamos nós na tua presença e nós pedimos perdão das falhas, dos nossos pecados e erros. Nós somos falhos, Senhor. Ai de nós, Senhor, porque nós perecemos. Nós invocamos a tua proteção e a tua misericórdia sobre nós. Ai de nós, Senhor. Eu peço que o Senhor visite cada coração. Perdoe as falhas, os erros, as fraquezas. Perdoa, meu Deus. A tua palavra diz que quando o Senhor perdoa, dos nossos pecados não se lembra mais. É maravilhoso saber que o Senhor não nos mede pelo nosso passado e que o Senhor nos dá sempre a oportunidade de seguir em frente. Então nos perdoa, nos lava com teu sangue, purifica, troca corações de pedra por de carne e corações que estão angustiados. Eu quero repreender essa angústia, essa tristeza, esse peso, esse fardo. Eu ordeno que saia agora. Toda angústia, todo medo, toda preocupação, tudo aquilo que estiver afligindo essa alma, eu repreendo em nome de Jesus. O peso que está sobre ela, a opressão, eu repreendo em nome de Jesus. Eu peço, cobre a todos com teu sangue. Eu repreendo obras armadas, preparadas, arquitetadas, planejadas, organizadas contra nós. Eu desfaço inveja, olho gordo, maldade, praguejamentos, rituais malignos. Eu repreendo agora em nome de Jesus. Todas as obras malignas eu repreendo em nome de Jesus. O teu sangue tem poder sobre nós. Há poder no teu sangue. Passa do teu sangue sobre a igreja. Sobre cada mente, os olhos, ouvidos, boca, coração. Passa do teu sangue sobre pensamentos, sentimentos, corpo, alma e espírito. Passa do teu sangue sobre o ministério Mudança de Vida, sobre todos. Fortalece, levanta, renova. Eu peço, meu Deus, um despertamento. E eu peço que o Senhor venha falar aos corações e que todos possam sair daqui restaurados, renovados, curados. Ó, meu Deus, com a visão ampliada, meu Deus, prontos para seguir em frente e deixar aquilo que se foi. É o que eu peço e tomo posse, meu Deus, de uma noite abençoada. Agradeço pela vida e pela salvação. Nós te amamos muito. Obrigada por tudo. Amém. Amém, amém. Ligadas às nossas vitórias, você pega o Espírito. Que Espírito é esse? E é mesmo, diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2014, eis que farei uma coisa nova, e ela já está surgindo, em nome de Jesus. Amém? Por gentileza, se sente, por favor. E eu peço que você abra em Daniel 3. Olha, o capítulo ele é grande, então eu vou começar a ler do 16. E aquilo que porventura eu falar e eu não tenha lido, você pode depois conferir nos demais versículos que vem do primeiro até o 15. Eu já vou começar a ler do 16 em diante. Daniel 3. Sadraque, Mesaque e Abidnego responderam ao rei: ó Nabucodonosor, não precisamos defender-nos diante de ti. Se formos atirados na fornalha em chamas, o Deus a quem prestamos culto pode livrar-nos. E ele nos livrará das tuas mãos, ó rei. Mas se ele não nos livrar, saiba, ó rei, que não prestaremos culto aos teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que mandaste erguer. Nabucodonosor ficou tão furioso com Sadraque, Mesaque e Abidnego que o seu semblante mudou. Deu ordens para que a fornalha fosse aquecida 7 vezes, mais que de costume. E ordenou que alguns dos soldados mais fortes do seu exército amarrassem Sadraque, Mesaque e Abidnego e os atirassem na fornalha em chamas. E os 3 homens vestidos com seus mantos, calções, turbantes e outras roupas foram amarrados
e atirados na fornalha extraordinariamente quente. A ordem do rei era urgente e a fornalha estava tão quente que as chamas mataram os soldados que levaram Sadraque, Mesaque e Abednego. E estes caíram amarrados dentro da fornalha em chamas. Mas logo depois, o rei Nabucodonosor, alarmado, levantou-se e perguntou aos seus conselheiros: não foram 3 os homens amarrados que nós atiramos no fogo? Eles responderam: sim, ó rei. E o rei exclamou: olhem, estou vendo 4 homens desamarrados e ilesos, andando pelo fogo, e o quarto se parece com o filho dos deuses. Então Nabucodonosor aproximou-se da entrada da fornalha em chamas e gritou: Sadraque, Mesaque e Abidnego, servos do Deus Altíssimo, saiam, venham aqui. E Sadraque, Mesaque e Abidnego saíram do fogo, os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os conselheiros do rei se ajuntaram em torno deles e comprovaram que o fogo não tinha ferido o corpo deles, nem um só de fio de cabelo tinha sido chamuscado, e os seus mantos não estavam queimados e não havia cheiro de fogo neles. Disse então Nabucodonosor: louvado seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidnego, que enviou o seu anjo e livrou os seus servos. Eles confiaram nele, desafiaram a ordem do rei, preferindo abrir mão de sua vida a prestar culto e adorar a outro Deus que não fosse o seu próprio Deus. Por isso, eu decreto que todo homem de qualquer povo, nação e língua que disser alguma coisa contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidnego seja despedaçado e a sua casa seja transformada em montes de entulho, pois nenhum outro Deus é capaz de livrar alguém dessa maneira. Então, o rei promoveu, diga promoveu, Sadraque, Mesaque e Abidnego na província da Babilônia. Se você ler todo esse capítulo, você vai ver que o Nabucodonosor decidiu levantar uma estátua gigantesca, que há estudos, que estudiosos que dizem que era a própria imagem dele. E aí ele deu uma ordem para todas as autoridades e nações, todas as pessoas, que quando alguns instrumentos tocassem, todos deveriam se curvar diante da estátua. E era isso, foi isso que aconteceu. Só que esses 3 homens aqui, Sadraque, Mesaque e Abednego, eles não se curvaram. Alguns astrólogos foram até o rei e disseram: olha, tem 3 judeus, os únicos que não se curvaram. Eles não se curvaram, eles desobedeceram, eles desafiaram a sua ordem, rei. O rei mandou eles chamá-los e disse: olha, eu vou dar uma chance para vocês. É o seguinte, eu vou mandar tocar todos os instrumentos novamente. E se ao término do toque dos instrumentos vocês não se curvarem diante da imagem, vocês vão ser queimados vivos. Eu vou lançar vocês na fornalha ardente. Na época, o homem mais poderoso do mundo era Nabucodonosor, o rei da Babilônia. Foi um império gigantesco que dominou o mundo. A Bíblia diz que não havia uma só pessoa que não temesse grandemente esse homem. Ele era a maior autoridade. A Bíblia diz que ele matava quem ele queria, levantava, honrava, destruía, ele fazia o que ele queria. Aqueles homens, diante daquela ameaça de morte, não estamos falando de uma ameaça de perda de um emprego ou de perda de alguma coisa, estamos falando de uma ameaça de morte.
Eles olharam para Nabucodonosor como um espírito forte, que é isso que eu falo continuamente. É manter o espírito. Isso é um grande desafio. Quando você está diante de uma situação, diante de alguém que pode te prejudicar, diante de uma questão que pode causar dano à sua vida, você está diante de uma ameaça, diante de um problema, da ameaça de morte aqui no caso. Ou você cede para isso, você vai ceder ou você vai morrer. Eles olharam para ele e disseram: é o seguinte, rei, nós não vamos nos curvar. Se Deus quiser livrar, ele vai livrar. Se ele não quiser, a nossa decisão não vai mudar. Ou seja, nós vamos continuar crendo em Deus da mesma maneira. Se ele der a vitória de livramento, se ele não der. Se ele quiser livrar, ele livra. Se ele não quiser livrar, ele não livra. A nossa decisão não vai mudar. Nós não vamos nos curvar. Isso aqui é encantador. É incrível. Quando vem uma intimidação, uma situação que amedronta, que assusta, uma ameaça, aqui no caso, mortal. E você se mantém firme na sua posição. São situações capazes de destruir. Mas você decide: eu vou me manter firme na minha posição. O diabo sabe muito bem como trabalhar para desestabilizar uma pessoa. Ele sabe que ponto mexer, como nós falávamos ontem, do Sansão, tanto para derrubar, como para desestabilizar e desequilibrar. O diabo sabe muito bem como trabalhar na vida de uma pessoa e levá-la para a pior situação da face da terra, se ela se distrair, se ela perder o foco, se ela perder a visão. Porque esse é o trabalho do diabo. Às vezes a gente fica olhando e percebendo, e às vezes não percebe o que ele está fazendo. Ele começa a trabalhar e a te rodear. Ele vai rodeando a gente de uma maneira, para ver se elimina as forças, para ver se ele te faz tomar o rumo errado, se curvar diante de uma situação, ceder para algo que você não deve ceder. Mas ele quer que você ceda. Aqui no caso, era a ordem do grande rei. Todo mundo fez o que o rei queria. Esses três disseram: não vamos fazer. Se você quiser lançar na fornalha, você lança. Se quiser matar, mata. O que quiser fazer, nós não vamos ceder. Nós não vamos nos curvar. Isso é incrível. Quando uma pessoa decide que ela não vai se curvar aos padrões desse mundo, quando ela não vai se colocar no molde que o diabo preparou para ela, porque muitas vezes o diabo trabalha de todas as maneiras para a gente ser moldado ao sistema dele, ao sistema mundano. Nós somos ameaçados, atacados, minados para ceder para ele. Ele vai trabalhando para minar as suas forças. Ou você cede, ou você vai perder isso. Ou você cede, ou você vai perder aquilo. Você cede, ou você cede, ou você vai parar na fornalha. A gente sabe que a fornalha para nós é mais quente. A fornalha foi aquecida 7 vezes mais. Mas eles optaram pela fornalha a se curvarem diante daquela ordem maligna. Aquela ordem que ia destruir com a vida deles. Aparentemente a fornalha era pior. Mas curvar-se
eles se curvarem diante da imagem, seria muito pior. Porque eles perderiam a proteção de Deus. Então preste muita atenção nisso. Quando você é ameaçado, intimidado, vem uma situação para te pegar, e você olha a fornalha aquecida 7 vezes, você pode pender para aquela ideia: meu Deus, talvez seja mais fácil eu me curvar diante da imagem e Deus há de entender, vai ser mais fácil eu ceder para esse lado, vai ser mais fácil eu fazer isso aqui, do que eu enfrentar a fornalha. Mas escuta isso e deixe isso entrar. Entre desagradar a Deus e ser jogado na fornalha, opte pela fornalha. Fique com a fornalha. Porque quando você escolhe a fornalha, passar pelo problema, pela situação, pagar o preço, não se curvar, não se render, não ceder às intimidações, as situações que amedrontam, que vêm para te desestabilizar, que mexe com você, que mexe às vezes até com o seu organismo, e você decide: não, realmente a situação é grave, é ameaçadora, é perigosa, é isso e aquilo, mas seria talvez mais fácil se eu fizesse assim, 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 mas eu não vou fazer não. Eu vou passar pelo que eu tiver que passar, agradando a Deus, obedecendo a Deus, resistindo em Deus. Se você não ceder a isso, você vai perder seu emprego. Se você não ceder a isso, você vai perder esse negócio. Olha, se você não se submeter a esse sistema aqui, você vai começar a perder espaço na empresa. Se você não ceder para isso aqui, para essas regras, para esse sistema, que você tem que analisar, tem alguma coisa que é contrário a Deus, é contrário à palavra, Deus não vai se compactuar, Ele não vai abençoar, escolha a fornalha. Fica com a fornalha. Porque na fornalha Deus te livra. E quando você sair de lá, você sai ileso e Deus te promove. Mas se você se curvar diante das ameaças do Nabucodonosor, ameaças do mundo, se você não assumir isso aqui, se você não se moldar a esse sistema, você vai ser ferido. Se você não fizer como todo mundo está fazendo, você não vai ser aceito. Se você não se submeter ao sistema, você vai ser rejeitado. Eu não vou me submeter. Eu não vou me curvar. Olha, as ameaças, as consequências são graves, não. As maiores, as consequências mais graves que uma pessoa sempre vai sofrer é por desobedecer a Deus. Escuta o que eu estou lhe dizendo. Davi estava numa situação, uma determinada época, em que ele tinha dado um passo errado, e o Senhor deu 3 situações para ele escolher, que ele seria tratado por Deus: cair nas mãos dos inimigos, uma peste, ou o Senhor, ele está nas mãos do Senhor, e Deus tratar o modo dele. Ele falou: eu escolho estar nas suas mãos, porque o Senhor é um Deus misericordioso. Acontece o que foi, eu posso passar, mas o Senhor vai me livrar. O Senhor vai me dar oportunidade. Então é isso que você tem que ter na sua cabeça. Você passar por um problema agradando a Deus, você passar por uma situação e resistir firme em fazer aquilo que Deus te mandou fazer, por mais difícil que seja, você vai sair dela. Deus vai te honrar. Mas se você procurar o caminho mais fácil, se você ceder
porque você está com medo, porque você tem medo de ser ferido, porque você tem medo de ser rejeitado, porque você está com medo disso, daquilo, porque a pressão está demais, porque isso, aquilo. Se você ceder para a situação, para o fulano, para o cicrano, aparentemente, momentaneamente, talvez pareça que é mais fácil, uma situação é mais fácil de você enfrentar. É mais fácil se curvar para o Nabucodonosor, para a estátua dele, do que enfrentar a fornalha. Só que enfrentar a fornalha significa que você... Por que você está enfrentando? Porque você não quer se curvar diante do sistema, daquele padrão mundano, daquela armação diabólica. Você decidiu que você não vai ceder. Porque Deus não está naquilo. E você quer ter a proteção de Deus, ainda que dentro da fornalha. Porque é melhor estar na fornalha com Deus do que estar livre sem Deus. É melhor você ser lançado na fornalha e saber que você está fazendo o que Deus espera que você faça. Porque ali Deus vai te livrar. E você vai sair da fornalha melhor. Porque todo mundo sai da fornalha melhor. Deus sempre honra, Deus sempre recompensa quando uma pessoa passa por algo porque ela não quer desobedecer a Deus. Você está entendendo a palavra? Ela decidiu passar por algo porque ela não quer desobedecer a Deus. Quando a pessoa toma essa decisão na vida dela, ela vai ser justificada por Deus. Gente, você pode ter feito muita besteira na sua vida. Se um dia você para e diz assim, agora eu vou fazer certo. E eu vou sofrer todas as pressões que eu suportar, as pressões que vierem, as situações que vierem, aquilo, as ameaças, seja lá o que for. Eu vou suportar e vou fazer a vontade de Deus. Deus vai te erguer. Deus vai te erguer. Você precisa prestar atenção agora. O que é que está sendo trabalhado, que talvez seria bem mais fácil você cedesse para aquilo. Tem sempre um caminho que parece que é mais fácil. Tudo parece que às vezes é melhor do que você enfrentar a fornalha. Enfrentar o Nabucodonosor e ser lançado na fornalha. Mas atente para isso. Enfrente o Nabucodonosor e encare, se for necessário, a fornalha. Porque certamente, se você ficar, tomar uma decisão de agradar a Deus, de resistir firme para agradar a Deus, para fazer o que Deus espera que você faça, Deus vai, não só você vai sair ileso da fornalha, como Deus vai te promover. Porque o Sadraque, Mesaque e Abednego, quando saíram da fornalha, o Deus Todo-Poderoso foi exaltado por causa da atitude de fé deles, e eles foram promovidos. Um decreto foi feito para que todos se curvassem diante do Senhor, e que ninguém podia tocar no nome, falar contra o Senhor. O nome do Senhor foi glorificado. Um decreto foi feito em favor de Deus. E aqueles homens foram promovidos. Gente, quem nos promove é Deus. Não é buscando uma saída mais fácil, um jeitinho, um meiozinho. Não é puxando o saco de uma pessoa. Não é tentando fazer aliança com fulano, com cicrano, porque ele pode me botar lá. Não é indo lá e fazendo um negócio que você sabe que é ilícito. Cedendo para algo ilícito, que você vai crescer, que você vai prosperar, que a tua vida vai andar. Não é mentindo. Não é fingindo que não é com você. É encarando o que for preciso. É passando pela fornalha se for preciso. Seja lá o que for, fica com Deus e não se curve diante de algo que o diabo armou para você. Não se curve diante de ameaças, perseguições, pressões. Não se curve. Eles decidiram que eles não iam se curvar. Eles não se curvaram.
E Deus pôde promovê-los. Eu sei que a fornalha dá medo. Ainda mais quando tem alguém furioso. E aquecendo ela 7 vezes. Pesando mais. Às vezes vem uma situação. E ela começa a ser pesada, pesada. A pessoa é usada pelo capeta de todas as maneiras para pesar. E pesar, e pesar a sua vida. Vamos pesar, porque se a gente pesar mesmo, ele não vai suportar. Você tem que decidir. Eu vou passar pelo que for preciso, eu não vou me curvar. O diabo não vai fazer comigo o que ele quer. Ele não vai cirandar com a minha vida. Ele não vai me levar para... para a direção estúpida. Ele não vai me levar a fazer besteira com a minha vida. Ele não vai me levar a tomar uma decisão que parece mais fácil, mais cômoda, mas que vai arruinar comigo. Ele não vai fazer isso comigo. Você tem que parar e analisar. É o diabo que está nisso. Por trás desse Nabucodonosor furioso, tem o diabo. Por trás dessa ameaça. Uma ameaça não significa que você vai perecer. Ser jogado na fornalha também não. Você pode ser lançado algumas vezes, viver situações dramáticas, mas isso não significa que você vai perecer. Se você estiver com Deus, crendo em Deus, você vai ser honrado. Deus vai te livrar daquela situação e ainda você vai sair melhor dela. Melhor. Escuta, todos nós somos tentados. Às vezes a ceder para algo, para não ter que enfrentar outro. Mas sabe de uma coisa? Não adianta viver correndo de situações. A gente, no momento da vida, se nós tomamos um caminho errado, não adianta, você tem que tomar o certo agora. Aquilo que você tiver que enfrentar de consequências em frente. Às vezes você sofre uma ameaça, que seria mais fácil você ceder para algo do que viver aquela situação. Mas é melhor você enfrentar o que você tiver que enfrentar naquele momento. E vencer e passar por aquilo. E sair do lado de lá. Sempre temos que enfrentar. Sempre. A posição que um cristão, que realmente teve um encontro com Deus, em qualquer situação, ele tem que enfrentar. Em frente. Não corra dela. Não se curve às ameaças. Às pressões. As injustiças. Não se curve. Às vezes a aflição, um problema, uma situação vem. E a aflição que você passa, você tem realmente a sensação que você está na fornalha. Que ela foi aquecida 7 vezes. Mas acontece que Deus sempre nos livra daquilo. E Ele nos tira de lá e nos ergue. Eu não tenho dúvida que Deus está dando uma palavra de vitória aqui hoje. Deus está falando de algo maravilhoso. Fique com Deus. Não ceda para coisas que você sabe que Deus não está. Decida pagar o preço em Deus. Fazer o que é certo. Ah, mas se eu ceder para isso, se eu não ceder para aquilo ali, eu vou ter que enfrentar algo muito difícil aqui em frente. Em frente. E Deus vai te erguer. É exatamente assim que Deus tem condições. Nós damos condições a Deus de nos honrar. É quando nós enfrentamos os problemas. É quando nós não nos curvamos diante das situações. É quando nós decidimos pagar um preço para agradar a Deus. Quantas vezes a gente está diante de situações que talvez... Meu Deus, se eu cedesse para isso aqui, mas você busca na palavra, é contrário. Então, encare o que for preciso. Mas fique firme na posição que Deus espera que você esteja. De fidelidade,
de obediência, de coragem. Não esmureça o seu espírito. Não afrouxe para o diabo. Não afrouxe. O diabo tem meios e meios para perturbar e enganar uma pessoa. Não afrouxe. Permaneça firme na posição. Enfrenta o que for preciso. E Deus, Ele tira da fornalha, e quando você sai daquela situação, você sai daquele problema que você enfrentou, Ele sempre te promove. Sempre. Eu tenho vivido isso na minha vida, de ser lançada na fornalha, de viver coisas horrorosas, mas de lá Deus já tira promovendo. Já a hora que você sai já sai sendo honrado, promovido, exaltado. Porque a maneira de Deus nos vingar, nos justificar, é diferente da do mundo. Deus nos vinga e nos justifica nos honrando. Você tem que dar condições para Deus te honrar. Porque quanto mais honrado, mais cabeça, mais por cima, mais alto você subir, mais justificado estará. Como é que Deus honrou o Sadraque, Mesaque e Abidinego diante de todos aqueles que vieram acusá-los e denunciaram os três? Foi promovendo eles, foi mostrando para o Nabucodonosor, quando ele olhou, mas nós não jogamos três, tem quatro lá dentro. Ele ficou alarmado, diz a Bíblia. Ele ficou assustado, assombrado com aquilo. Esse quarto parece ter a fisionomia dos filhos dos deuses. Então esses homens aqui, como o Daniel não cedeu às ameaças da cova dos leões, não se contaminou por 3 anos e meio, passou lá comendo legumes e bebendo água para não se contaminar. Daniel se tornou um homem honrado. Durante toda a sua vida ele foi honrado, esses também, porque essas pessoas mostraram um espírito excelente, agiram com excelência. E é esse espírito que Deus espera encontrar em nós. Não é esse que a cada situação já está cedendo para ela, porque é mais fácil. Porque eu estou com medo, porque eu não estou aguentando essa pressão. Nós somos trabalhados por Deus e cada situação Deus trabalha para fortalecer o nosso espírito. Deus nos dá condições de a gente mostrar a nossa força, a nossa confiança nele. Então, sem dúvida nenhuma, passe pelo que você tiver que passar e você vai sair. Aguarde isso aí. Você vai ser promovido por Deus. Coloque-se em pé, por gentileza. E a mão no coração. Eu não vou afrouxar. Eu não vou fugir. Eu vou enfrentar. Eu não vou ceder para essa ameaça, para essa intimidação. Eu não vou ceder. Eu decido dar lugar a um espírito de excelência. Como Daniel não cedeu à pressão e preferiu ir parar na cova dos leões a desagradar a Deus, eu vou fazer a mesma coisa. Esses aqui preferiram ser jogados na fornalha do que desagradar a Deus. O Daniel preferiu passar a legumes e água 3 anos da vida dele do que se contaminar. E é exatamente isso. Opte, escolha agradar a Deus, ficar com Deus, manter a fidelidade. Mantenha a fidelidade, custe o que custar. Resista firme. Dê lugar a um espírito sincero. Não tem nada que faz Deus nos justificar mais do que um coração sincero.
Quando Deus encontra a sinceridade do coração de uma pessoa, ela pode estar vivendo uma situação muito difícil, mas quando ela decidiu ser fiel, tem um coração sincero diante de Deus, Deus a ergue, Deus a promove. Ela pode passar por algo muito difícil, mas ela é, Deus a livra, e ela sai de lá abençoada. Ouça a voz do Espírito e tome a decisão que Sadraque, Mesaque e Abidinego tomaram. Olha, rei, se Deus quiser livrar, Ele vai livrar. Se Ele não quiser, mas nós não vamos nos curvar. Nós não vamos ceder à sua ameaça. Nós não vamos ser quem você quer que a gente seja. Diga, eu não vou ser o que o diabo quer que eu seja. Ele quer que o diabo quer que você se molde o sistema mundano. Mas você tem que deixar bem claro, eu não vou me moldar. Eu vou ser o que Deus quer que eu seja. O Nabucodonosor queria que eles fossem iguais aos outros. Igual a todo mundo. Mas eu não vou ser. Eles disseram, nós não seremos. Por favor, não pegue uma palavra dessa com romantismo, sabe? Não pega voltada para emoção, para coisa. Leva isso muito a sério. Pega com muita firmeza para você. Porque às vezes é bonito, dá um sermão maravilhoso você falar que Sadraque, Mesaque e Abednego não se curvaram diante da ameaça do Nabucodonosor e foram lançados da fornalha. Uau, todo mundo diz glória a Deus, aleluia, isso é muito forte. Só que aí bota o pé lá fora, ou chega uma notícia, chega uma pressão, vem uma situação, vem outra situação, a pessoa está se curvando, que é a mais pura verdade. Ela está cedendo, ela já está se preparando para o pior, ela está já tomando decisões na cabeça dela, no espírito dela, ela já começa a fazer projetos que Deus não está, projetos ou planos escondidos, ela já começa a trabalhar tudo contrário a Deus. Ela esquece que outro dia ou horas atrás ela estava dando glória a Deus. Sadraque, Mesaque, Abednego não se curvaram diante de Nabucodonosor e foram para a fornalha e Deus tirou eles de lá. E isso é maravilhoso. Nossa, eu estou cheio de unção. Eu entendi a palavra, entendeu? Aí a hora que ele enfrenta o problema, olha ele lá, se curvando diante de uma coisa errada, ilícita, cedendo para uma armação do diabo, fazendo seus planos já de derrota, se preparando para tomar o pior rumo, ou ele cedendo para o que o diabo já, na cabeça de muitos, já vem trabalhando há muito tempo. Algumas pessoas já têm dentro delas estabelecido, infelizmente, uma ideia fixa, e que muitas vezes se manifesta quando a pressão chega. Eu me fiz entender? Já está lá. Fica só camufla, mas não é que ela foi liberta, não. Só camufla. É a hora que dá uma aliviada, ela muda de ideia. Não, acho que eu não vou mesmo me curvar aqui, não. E não sei o quê, não sei o quê. A hora que vem a pressão novamente, aquilo que já está lá dentro dela aflora. Aflora. E ela já está querendo ceder para isso, para aquilo, sei lá o quê. Seja lá o que você está vivendo, ou que venha enfrentar, seja um problema, seja algo ilícito, seja
uma pressão, algo que está acontecendo, que o diabo está trabalhando para você ceder, se curvar, te pressionando. Não faça isso. Se tiver que passar pela fornalha, passe. Se estiver já na fornalha, creia, Deus vai te tirar. Deus vai tirar você, e quando você sair dessa fornalha, você vai ser promovido. Algo Deus vai fazer. Às vezes a gente olha para a vida da gente e não sabe como é que Deus vai fazer algumas coisas. Para nós não tem jeito, para nós é impossível tal coisa acontecer, isso mudar. A vida da gente dá uma reviravolta, mas eu te digo pelo Espírito Santo de Deus, Deus tem uma saída para cada um. E de um momento para o outro, Deus muda a vida da gente de uma maneira que você diz, meu Deus, se me dissesse que eu ia viver isso. No momento, Sadraque, Mesaque, Abidnego estavam sendo lançados numa fornalha aquecida 7 vezes, onde os caras fortões que foram levá-los, jogá-los lá, morreram só de se aproximarem. Quando eles se aproximaram da fornalha, eles morreram. Eles, o Sadraque, Mesaque e Abidnego, foram jogados. E nem cheiro de fogo tinha neles. Escuta o que eu estou dizendo. Você vai sair dessa situação sem cheiro de fogo. E Deus vai te promover. Deus vai te promover. Em nome de Jesus. Deus vai te promover. É ano de viver coisas novas. Ninguém, quem perseverar, vai terminar vivendo coisas novas, novas, que nunca imaginaram. Deus vai mudar. Eu creio que hoje Deus está falando algo maravilhoso para cada um. Espera para viver coisas grandes do Senhor. Espera, Deus está para te promover. Resista firme. Deus vai te promover. Você vai sair desse problema e sendo promovido, honrado, no nome de Jesus. Essa palavra é muito forte. Muito forte. Resista firme, olha para o Senhor, limpa sua mente, limpa coração, foca em coisas boas, coisas grandes e firmes. Olhe para o alto, a Bíblia diz, deixando as coisas que para trás ficam, avanço para as que estão diante de mim. Eu prossigo para o alvo, olhe para o alto, busque as coisas que são de cima. O Senhor está dizendo, meus pensamentos são mais altos do que os seus, meus caminhos também. Às vezes a gente não entende, mas a fornalha é um caminho, parece que é um lugar baixo. Não, se você foi parar lá, porque você quer obedecer a Deus, porque você decidiu resistir firme numa situação, claro que você vai ser honrado. Você vai ser. Levante a sua mão ao céu e toma posse dessa mudança, dessa promoção, desse livramento, dessa mudança total que Deus vai fazer na sua vida. Toma posse, eu sei o que eu estou dizendo. Eu sei, eu vim para este altar com essa certeza no meu espírito. Deus estava falando isso comigo, Deus falou comigo, falou para mim essa palavra. Está falando isso com você. Eu sei que o Senhor está dizendo isso para nós. Não se abata, não se abale. Com a fornalha eu vou te promover. Eu vou promover você, eu vou fazer uma obra maravilhosa na sua vida. Não tenha medo da fornalha, eu vou te promover. Enfrente a fornalha, Deus vai te promover. Comece a tomar posse da vitória agora. Toma posse dessa promoção, dessa justiça, dessa mudança, desses milagres, dessa revolução que Deus vai fazer na sua vida. Toma posse agora, Deus vai agindo agora. Vamos, abre a tua boca com força. Talvez o diabo tirou as tuas forças até de orar, tirou a tua energia, sugou as suas forças, está trabalhando pensamentos contrários na sua mente, perturbando, abatendo você. Mostra para o diabo que ele não tem mais poder sobre você. Levante-se, força, mostra para ele, eu sou mais forte que isso. Isso não vai me derrubar, eu não terminarei derrotado. O meu fim não é a derrota, eu terminarei honrado. Eu tomo posse de honra, eu tomo posse de justiça. Deus é comigo, eu tomo posse de promoção. É coisas melhores e maiores.
Deus, toma posse disso agora. Toma posse de coisas maiores, de coisas melhores. Toma posse de coisas grandiosas. Eu tomo posse de promoção. Eu serei promovido. Eu serei honrado. O meu negócio vai prosperar. O meu emprego vai andar. A justiça virá. Eu vou sair melhor dessa situação do que quando eu entrei. Deus tem o melhor para mim. Ele tem falado que Ele tem coisas novas. Então Ele tem coisas novas. Eu vou viver o novo do Senhor. Eu saí daqui hoje cheio de poder. É isso que você tem que dizer. Eu saí daqui hoje cheio de poder, eu saio daqui hoje poderoso, fortalecido, restaurado, restaurada. Vai, meu Deus, restaurando o teu povo agora, vai passando do teu sangue agora. Eu peço restauração. Aquele que nem tem força de orar, não tem ânimo, eu repreendo isso. Eu determino uma renovação para a vida dessa pessoa. Que cada um seja renovado, seja restaurado. Que haja uma restauração na vida dessa pessoa, uma renovação total na vida dela. Eu quero determinar agora uma mudança total na vida dessa pessoa, que ela seja justificada para a glória do teu nome agora. Que essa porta seja aberta, que esse milagre seja materializado, que ela viva a honra, que aquilo que não estava acontecendo passe a acontecer, aquilo que não tinha jeito que passe a ter, que o impossível aconteça na vida dela. Opera o impossível, meu Deus. Eu oro por uma mudança, eu oro pelo melhor da terra na vida dela, que ela viva o melhor desta terra. Eu quero profetizar o melhor desta terra, que ela seja tirada dessa fornalha com honra, que ela seja colocada num alto lugar, que ela seja promovida, que essa porta que ela está buscando seja aberta. Ó, meu Deus, que as coisas sejam mudadas. Aquilo que até hoje não foi mudado, eu ordeno mudado, eu determino restaurado, completamente mudado na vida dela. Deus, talvez ela chegou aqui hoje aflita, cansada, até sem esperança de algo mudar, mas eu estou pedindo ao Senhor agora, renova as esperanças dela e vai mudando essa situação, para que o teu nome seja glorificado. Muda, meu Deus, a situação financeira, muda a situação econômica, muda profissional, muda a vida dela, meu Deus, dá uma reviravolta, vai mudando agora, meu Deus, que ela dê a volta por cima, que ela seja vista com outros olhos, que o Senhor venha levantá-la com poder, tira ela da fornalha e lança, põe ela no alto lugar, promove a vida dela, Deus. Toma posse da sua promoção. Eu não sei o que é que você espera que Deus faça. Usa a tua fé, usa a tua fé agora. O que você tem que fazer é usar a sua fé, porque se você ficar aí conjecturando ou questionando e fazendo toda uma racionalizando, se você começar a olhar, é para isso não tem, porque eu perdi muito, porque isso aqui já aconteceu, porque isso aqui já foi para cá, porque foi para lá, para com isso, usa a fé, tudo é possível que crê, usa a sua fé em nome de Jesus, tudo é possível que crê, coloca isso na sua cabeça. Aquilo que parece uma coisa sem a menor possibilidade, impossível diante dos olhos humanos, Deus está dizendo que Ele é poderoso para fazer o que Ele fez na vida desses homens que não se curvaram, que resistiram firme. Eles foram firmes nas suas convicções, eles estavam convictos que era essa, é aquela direção que tinham que tomar, que eles tinham que fazer daquela maneira, e Deus foi com eles. Então é momento de você dizer: Deus, eu creio, é impossível isso aqui, aquilo, mas eu creio, eu vou sair dessa fornalha, desse problema, sem cheiro de fogo, e eu vou sair para ser promovido, o teu nome vai ser glorificado na minha vida, e eu vou sair melhor dessa situação do que quando eu entrei, em o nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus Cristo. É hora de você usar, abrir o seu coração e mostrar para Deus: eu creio, Senhor, eu creio que o Senhor está fazendo algo grande na minha vida agora, eu creio que o Senhor está comigo, que é
apesar do diabo estar mostrando, tentando mostrar para mim com todas as forças, que dessa fornalha eu não saio, que desse problema eu não saio, que é melhor eu me curvar às ameaças, é melhor eu me curvar à situação, eu ouvi do Senhor que eu não devo me curvar, que eu devo enfrentar o que for, e que o Senhor vai me erguer. Aleluia. O Senhor vai te erguer. Prepara para viver promoções, para viver a glória de Deus, para viver uma glória maior. Pode se preparar para isso. É o Senhor que estou dizendo. Prepara para boas notícias. Você vai se preparar para receber boas notícias. Você vai se preparar para receber coisas grandes na sua vida. Você vai preparar o seu coração para boas novas. Em o nome do Senhor Jesus, abre o teu coração, o teu espírito. Abre para Deus e diga isso: sim, Senhor, eu me preparo para ser promovido, para receber boas novas, para viver a sua glória. Eu me preparo. Eu não sei como, mas é isso que vai acontecer na minha vida. E o diabo me trouxe, trabalhou na minha vida para hoje eu pensar tudo o contrário. Ele colocou um monte de pensamentos na minha cabeça para eu acreditar que no contrário de tudo isso. Mas agora o Senhor está me dizendo para eu me preparar para viver vitórias e milagres na minha vida. E eu vou me preparar para a bênção. Eu me preparo para viver a glória do Senhor. Eu me preparo. Eu me coloco agora, meu Deus, firme diante da situação, porque eu vou viver a sua glória. Em nome de Jesus, eu vou viver a glória de Deus. Eu serei promovido pelo meu Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Com a tua mão estendida para a direção que você precisa que Deus faça algo, fala com fé. E Deus vai te abrir a porta lá, e Deus vai mudar aquilo tudo. Deus vai mudar o sistema, a situação, e as coisas vão cair por terra. É momento de você orar com fé e dizer exatamente isso: eu creio. Eu ordeno que essas armações diabólicas caiam por terra, que essas arquitetações diabólicas caiam por terra, que a boca do leão seja fechada. Eu ordeno agora que todo esse levante caia por terra, toda essa atuação do inferno seja derrotada. Eu já estou abençoado, aquele lugar está abençoado, essa porta foi aberta, eu já estou vivendo o meu milagre, em o nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vamos dar as mãos e fazer a oração da concordância. Ó Deus de Israel, neste momento, todos juntos na mesma fé, nós queremos concordar com todas as orações que foram feitas, e nós ligamos aqui na terra agora todas essas vitórias, todos esses milagres, essas mudanças, essas boas novas, as promoções. Nós concordamos agora e nós ligamos aqui na terra os milagres que essa pessoa tem buscado, para que sejam ligados no céu. E nós desligamos tudo que estava afligindo, afrontando, angustiando, desestabilizando, desequilibrando a vida dessa pessoa. Nós desligamos aqui na terra para que sejam desligados no céu. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu quero que você mantenha seus olhos fechados, e aquilo que o diabo talvez hoje trabalhou para fazer na sua vida, coisa que ele faz mesmo, tem aqueles dias que ele junta todas as forças, e ele decide: hoje vai ser o dia que eu vou fazer essa pessoa que talvez já caminhou tanto, já superou tanto, já conquistou tantas coisas, já venceu tantas guerras, já saiu de outras fornalhas, já saiu de tantas situações, mas hoje eu vou desequilibrar ela, eu vou desestabilizar ela, eu vou derrubar ela. Hoje eu consigo. Hoje eu vou levá-la a acreditar que é o fim, que acabou, que para isso não vai ter jeito,
que ela, eu vou fazer ela acreditar que ela está cansada demais, que ela já está estressada demais, que ela já aguentou demais, que ela já fez demais, que já deu o que tinha que dar. Eu vou fazer ela acreditar em tudo que é ruim. Eu vou derrubar ela. Hoje eu vou derrubar ela. Então aí você, sabe-se lá, eu não sei o que passou pela cabeça de cada um, que cada um viveu ou tem vivido. Então agora você vai usar a sua cabeça, que talvez o diabo e você num momento cedeu para tanta coisa, que você nem raciocinou mais direito, só pendendo para o negativo. Visualiza, faça isso como a Bíblia diz. Visualiza as coisas acertadas, essas coisas novas. Visualiza, veja os seus projetos de vitória. Traz à tona todos esses projetos maravilhosos. Sabe quando vem aquilo que nunca eu vou viver isso aqui ou aquilo outro, que é tão comum o diabo conseguir, apesar de a gente pregar tanto sobre isso. A pessoa já ter ouvido tanto a mesma coisa e ela sempre acaba caindo no mesmo erro. Visualiza, já deu certo esse negócio, já deu certo o meu negócio, minha clientela, meu salário, minha casa, meu apartamento, minha família, minha vida restaurada, minha vida restituída, eu já estou vendo tudo, eu não sei de que maneira, não importa, eu visualizo, eu faço isso acontecer na minha vida através da minha fé agora. Essa situação que tem tanto me afligido a minha alma no passado. Eu vivendo tudo novo. Tudo novo, tudo novo. Essa barreira já não existe mais. Vamos ver, é isso que você tem que fazer. Essa barreira que estava aqui não existe mais. Ainda que o diabo queira dizer, não, continua. Ainda que humanamente realmente esteja, diga, não existe mais. Em nome de Jesus, essa doença não existe mais. Essa perseguição não existe mais. Esse passado, essa situação de vergonha não existe mais. Essa impossibilidade não existe mais. Eu já estou vivendo outra situação. Você tem que tirar da tua cabeça. Isso que o diabo muitas vezes vem e convence você. Olha, passou de hora para você viver. Passou de hora de você viver isso aqui, ou aquilo outro. Aquilo outro. Em nome de Jesus, tudo que tem passado pela tua cabeça e você tem acreditado. E até vem abrindo mão de sonhos. Abrindo mão de vitórias, de situações. Porque simplesmente você deixou lá naquele canto. Porque você começou a ceder para a ideia que não tem o que fazer. Deus quer, lembra que nós outro dia estávamos clamando pela restauração dos sonhos. Deus quer que você acredite na sua restauração sentimental, familiar, profissional, econômica, financeira, na sua cura, naquele exame que vai vir, dando que você está livre dessa maldita doença, sabe, na realização de situações que hoje para você são tão distantes, mas que de um momento para o outro, basta uma palavra do Senhor, Ele muda. Basta uma palavra, Ele muda tudo. Tudo. Em nome de Jesus. Visualiza, visualiza. E traga a existência que não existe, como diz a Bíblia. Faça isso dentro de você. Pô, sinta. A gente tem dentro de nós sentir até o gosto das coisas, o cheiro das coisas, a presença das coisas. Isso é a fé. Aprenda a fazer isso na sua vida. Eu já estou lá, eu já estou vivendo isso. Isso já é realidade na minha vida. Isso já é realidade. Em nome de Jesus, pela minha fé, isso já existe. Eu já estou em outra situação, em outra condição. Em nome de Jesus, seja forte. Vamos, Senhor, eu oro ao Senhor para que o espírito do teu povo seja fortalecido. Eu oro para que o espírito do teu povo seja renovado. Forças renovadas, restituição de vida. Aquele que estava sem vida, que chegou nessa reunião sem vida, eu determino, receba a vida em nome de Jesus.
receba um outro espírito, receba vida, renovação de vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. E eu determino que assim seja, seja feito conforme a sua fé. Tudo que você colocou, lançou a sua fé agora, seja feito conforme a sua fé. Em nome de Jesus, que aconteça como você projetou, como você imaginou, que aconteça na sua vida como você visualizou, que aconteça na tua vida. Eu profetizo e declaro com a autoridade que o Senhor me deu, seja feito conforme a sua fé, que aquilo que você imaginou se torne real, palpável, venha à existência, passe a existir na sua vida. Eu determino que aquilo que você sonhou, imaginou, o que está dentro de você, passe a existir na sua vida em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, e com seu espírito erguido, firme, se sinta forte, sinta forte, fala isso dentro de você: eu sou forte, eu estou abençoado, em nome de Jesus. Diga comigo: eu sou mais que vencedor, eu sou invencível, imbatível. Eu prossigo, eu sempre vou prosseguir. Eu estou caminhando na direção do impossível, porque tudo que é impossível hoje, Deus vai tornar possível na minha vida. Diga: Deus está comigo e eu estou abençoado. A bênção do Senhor está sobre a minha vida. Eu saio dessa reunião me sentindo abençoado, vivendo as bênçãos do Senhor. Diga: pela minha fé, eu já fui promovido. Em nome de Jesus. Amém. Amém e amém.